Eduardo, amo muito minha esposa, mas quando vejo uma mulher na rua, fico olhando e admirando. Isso é errado? Ó, sinceramente, isso daí, vamos dizer, é um pouco errado, mas não vai acontecer nada demais com isso. O problema é que você começa olhando e admirando, e a hora que os obsessores percebem que você tem essa queda, eles vão fazer o possível para colocar uma mulher gostosa na tua frente em situação de que você vai se desordenar. Então é uma oportunidade para eles se ferrarem. Aí você acha que não, mas aí um dia eles arrumam uma bonitona, uma gostosona lá para ir para o seu escritório para fazer não sei o quê. E eles chegam lá, pegam uma menina que está em baixa vibração e intuem ela a te seduzir. E aí você pode cair. Aí de repente você trai a sua esposa. Aí começou um problema. Porque você traiu, você cometeu um erro terrível, você ganhou uma expiação terrível e você não sabe mais o que fazer, talvez você comece a trair novamente, então você entra num ciclo horrível, entendeu? Então é melhor cortar. Cortar desde o início, entendeu? Que se dane. Se você. Eu vou falar, eu era assim também antes de conhecer o Espiritismo, antes de ter um relacionamento. Eu olhava para as mulheres na rua e também tinha esses pensamentos. Mas se você cortar, depois você acostuma, vai de boa, você nem repara mais, entendeu?